lindinhos! Aqui é a Ju e eu já vim gravar a tag do Funkão pra vocês. Bom, quem criou essa tag foi o Popbook, não sei, sempre confundo, mas eu vou deixar todos os créditos aqui embaixo na caixa de descrição. Essa tag, ela basicamente consiste em pegar 7 funks e relacioná-los com livros. A primeira categoria é um livro que você fechou a porta para ler. Entendi muito bem essa pergunta, mas eu entendi que, tipo, você tem que fechar a porta, tipo, pra ninguém te atrapalhar. Não sei se é isso, mas vou deixar como se fosse assim. E o livro que eu fechei a porta pra ninguém me atrapalhar foi Proibido, da Tabitha Suzuma. Eu vou deixar a capa aqui do lado porque o meu livro tá emprestado. Proibido, ele é o tipo do livro que te faz entrar em conflito interno com você mesma. Tem resenha desse livro aqui no canal, eu vou deixar o link aqui embaixo e aqui no card, mas tem spoiler. Proibido, ele vai contar a história de um incesto entre 2 irmãos. E ao mesmo tempo que você não quer que eles fiquem juntos, porque é um incesto e eles são irmãos de sangue, você quer que eles fiquem juntos, porque eles são o tipo de casal perfeito, sabe? Então vale muito, muito, muito a pena ler. E eu lembro que quando eu li, eu fiquei tipo, ninguém me atrapalha porque eu estou lendo Proibido. Então é um livro assim, excepcionalmente... Opa! É um livro extremamente maravilhoso e vale a pena ser lido. A segunda categoria é um livro que todos falam mal, mas te fez feliz. Mas feliz de mim, eu não tenho culpa se você não é feliz. Eu entendo essa encalcada que me ofendeu. Se eu fosse elas, também queria ser. Vale bem, eu falo mal, mas feliz de mim. Não é todo mundo que fala mal desse livro, tem pessoas que gostam, mas eu decidi colocar ele porque eu já vi várias pessoas que não gostaram. E eu coloquei After, a série no caso da Anna Todd. Esse livro ou é 8 ou é 80, ou você gosta ou você não gosta. Ele é o tipo de New Adult, mas eu acho que ele tá mais pro Young Adult. Ai gente, eu não sei qual categoria esse livro pode ser considerado, mas é aquela típica história de o menininho bad boy e a menininha inocente, sabe? Mas eu gosto, vale muito a pena e eu não vejo a hora de terminar a série pra poder vir fazer resenha pra vocês. A terceira categoria é um livro que você não gostou de ler, mas o final te fez valorizar. Agora que eu sou linda, absoluta. Eu decidi colocar Capitães da Areia, do Jorge Amado. A minha edição é essa aqui, bem velhinha, na verdade ela tá tipo caindo aos pedaços. Mas, gente, a gente tá falando de um clássico, então óbvio que é um livro muito difícil de ler. E com isso, ele fez com que eu quase desistisse, sabe? Pela linguagem e também por entender. Mas o final, gente, é excelente. Eu quero muito reler esse livro também, por causa dos vestibulares. Mas, né, e faz um ano já que eu li e é tipo muito, muito, muito bom e vale a pena. A quarta categoria é um livro que não tinha muito conteúdo ou história, mas a leitura foi sensacional. Eu decidi escolher Não Se Apega Não, da Isabela Freitas. Tem resenha desse livro aqui no canal, vou deixar os links aqui embaixo também. Esse livro ele é mais puxado pro autoajuda do que tem uma história assim. Então ele não é considerado um livro tipo de história corrida, sabe? Então não acrescenta tanta coisa tipo assim, é difícil de explicar. Mas eu decidi escolher esse porque ele não tem história, ele é tipo um autoajuda, como eu já disse. Mas eu gostei muito de lê-lo e como eu falei, tem resenha e vamos assistir a resenha. A quinta categoria é um livro que você quer muito reler. Hoje você não escapa, hoje vem que nós hoje eu tô querendo te pegar de novo. Como em todos os vídeos esse livro tem que aparecer, neste ele também vai. E eu escolhi Como Eu Era Antes de Você, da Jojo Moyes. Faz um ano que eu tô falando que eu tenho que reler esse livro, mas a pessoa não cria vergonha na cara pra lê-lo. Gente, toda vez que eu pego pra lê-lo, pra relê-lo no caso, né, eu fico tipo...
Will. E não leio, né? Mas, né, Jesus atua na minha vida e faça com que eu releia logo. A sexta categoria é um livro que todo mundo cansou de falar mal, mas depois virou queridinho. Assim como o Júnior do Book Pop Book, eu nunca sei. Book Pop. Eu decidi escolher a seleção porque no começo todo mundo realmente falava um pouquinho mal, falava que era uma mistura de Divergente com Jogos Vorazes, sei lá do que falavam. Mas depois todo mundo começou a ler e é muito difícil você encontrar uma pessoa que ainda não leu a seleção. Mas é uma trilogia, agora a série, né? Muito boa, é uma distopia meio romântica, eu sei lá que gênero que classifica a seleção, porque na minha opinião não é tanta distopia, mas também não é tanto romance, né? Enfim, a seleção então. E a última pergunta é: um livro que destruiu a sua infância. Eu vou, sem parar, agora eu vou, sem parar, agora eu vou. Eu também não entendi muito bem essa pergunta. Gente, eu sou muito lerda pra, tipo, entender as perguntas de texto, mas tudo bem. Eu então escolhi, de vez o livro que arruinou a minha infância, eu escolhi o livro que marcou a minha infância, que foi O Presente da Vovó Sara. Esse livrinho aqui, ele tá bem velhinho, tá tipo bem dobradinho as folhas. Mas foi um livro que eu li acho que na sexta, sétima série, não lembro. Mas foi um livro que me marcou muito. E foi um livro que eu gostei bastante. Tanto é que eu guardo ele até hoje. Então é um dos poucos livros que eu guardo de quando eu ainda era menor, da época de escola. Então é isso, gente. Essa foi a tag do Funkão. Eu, óbvio que vou taguear algumas pessoas, que eu quero, tipo, muito que façam. Vou taguear aí o Rafa, do Loucamente Criativo, os meninos do Tree Duds, a Aline, do Camaleão Geek, a Kendra, do Arco-Íris de Nutella, a Ana, do Unicórnio de Bolso, o Léo, do Entre Livros, o Eduardo Colovini e tá bom, né, gente? Já tem muita gente. Então é isso, espero que todo mundo aí tenha gostado. E esse povo que eu taguei, é bom todo mundo responder, porque eu quero que responda. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o like aqui embaixo, comentários e etc. E até o próximo vídeo.